Olá meninas, mais um vídeo para o canal e no vídeo de hoje eu venho trazer o passo a passo desse lacinho, muito lindo meninas. Eu não terminei ainda o acabamento porque eu tô fazendo outros laços e eu faço o acabamento todos de uma vez, tá? Eu botei assim, coloquei assim para vocês estarem vendo. Então, eu fiz esse lacinho e publiquei, né, na comunidade do Instagram e na comunidade do YouTube e postei no Stories do Instagram. As meninas começaram a me mandar mensagem pedindo para gravar o passo a passo. Então, eu decidi gravar o passo a passo para vocês, tá bom, meninas? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Espero que vocês venham compartilhar com outros grupos, né? Nas redes sociais para ajudar o canal a crescer, ajudar na divulgação, né, do canal, meninas. E desde já quero agradecer a cada uma de vocês, tá, meninas? Que o carinho Ultimamente eu tenho recebido muitas palavras de carinho, muitas meninas têm vindo no meu privado elogiar. Obrigada, meninas, cada uma de vocês. Sejam todas bem-vindas as que estão chegando agora, tá bom, meninas? E vamos começar, né, o passo a passo para o vídeo não ficar longo, tá? Para tá fazendo esse lacinho, nós vamos utilizar a fita número 9. Olha. É a fita número 9. São quatro pedaços com 25 centímetros. Certo? Olha. Olha, com 25 centímetros já está aqui meus quatro pedaços. Eu vou fazer ela com uma fita só, mas se quiser fazer com duas, para ficar duas cores, pode fazer também, certo? Aí, logo após eu separar minhas fitas, né, os quatro pedaços tá aqui, vamos marcar 11 centímetros em cada pontinha. Ó. Vamos marcar com um alfinete. A gente coloca um alfinete, olha, fica 11 centímetros. Já marquei das outras fitas também, pra adiantar, certo? A gente vai, pra fazer esse laço, a gente vai pegar a fita assim. A gente sempre vai pegar pelo lado menor, que tá marcado 11 centímetros. Vamos dobrar essa fitinha. Deixa eu só arrumar aqui, porque pronto. Vamos dobrar essa fitinha, levando esse alfinete até essa ponta aqui, assim, dessa forma, ó. Vou só virar aqui para ser melhor para vocês verem, tá? O próximo passo que eu vou fazer. Depois que eu fiz isso, eu vou dobrar minha fita dessa forma aqui, ó. Fazendo esse formato. Ele estava assim. Eu fiz só dobrar assim, ó. Ficando o formato de um triângulo, certo? Depois que eu fiz isso, levo minha fitinha assim para trás. Dessa forma. Aqui é a parte de trás. Fica dessa forma. Depois, essa pontinha aqui, olha, vai lá para baixo de encontro todas as outras pontas. Ficando assim. Organiza esse biquinho aqui, olha, porque quando for na hora de alinhavar, você tem que pegar bem. Vou focar aqui para vocês verem. Tem que pegar bem esse biquinho aqui, que é a partir desse biquinho que vai formar o nosso lacinho. Meninas, não tô conseguindo focar. Pronto. Olha, tá vendo como é que fica? Ficando assim, dessa forma. Aí, vou colocar um prendedorzinho de papel, segurando aqui, ó. E vai ficar assim uma das nossas partes. Vamos de novo. Pego pela parte menor, onde tá marcado 11 centímetros. Tá aqui. O alfinete tá meio torto. Vou dobrar, levando o alfinete até a ponta. Certo? Virar aqui, olha. Vou levar aqui, ó, pra minha direita. Fazer aquele formato de triângulo, levando para a minha direita, ó. Ficando assim. Levo para trás. Ficando assim, olha, tá vendo como é que a fita fica? Quando eu levo a pontinha para trás. Esse biquinho aqui, ele vai envolver essa pontinha, olha. Depois, essa pontinha faz só descer, ficando todas as partes iguais, olha. Pronto, só isso. Não é difícil, gente, é super fácil de fazer esse laço. Vamos fazer mais outro. Vou dobrar levando o alfinete até a ponta.
Lembrando que essas duas peças eu fiz voltado para a minha direita, agora eu tenho que fazer para a esquerda, certo? Que é para poder ficar os pares iguais, certo? Porque aqui, ó, ficou duas peças diferentes, certo? Então agora eu vou fazer para a minha esquerda, olha o formato, ó. Depois que eu fiz isso, com forma triângulo, né, ó. Leva a fita para trás, tá aqui. Depois ela faz só descer, ficando todas as partes iguais, tá aqui. Tiro o alfinete e seguro todas as partes com um prendedorzinho de papel. Pronto. Organiza tudo bem direitinho. Vou colocar aqui. Isso aqui também, lembrando sempre que a gente começa pela a parte menor, que tá marcado 11 centímetros, tá, meninas? Olha. Dobrei levando o alfinete até a ponta. Agora eu vou dobrar, fazer aquele formatozinho pro lado esquerdo. Ó. Agora, depois que eu fiz esse formatozinho aqui, ó, levo a fita para trás. Sim. Ficando assim. Depois a gente pega a pontinha, olha, faz só juntar todas as partes. Pronto, só isso, meninas. Ficando assim. Aí agora a gente vai. Tá marcada aqui minha fita. Agora a gente vai montar, olha. Vai ficar dois assim, se encontrando assim, ó. Tá vendo? Ó. Dois assim e dois assim. Por isso que tem lado direito e lado esquerdo essa peça, certo? Pronto. Esse aqui vai ser a forma que a gente vai alinhavar. Esses dois, depois esses dois. Vamos lá agora começar a alinhavar. Vai ficar seis pontinhos em cada pecinha, certo? Vou tirar, ó. Cinco. Já vou subir seis pontos. Pegando tudo aqui. Biquinho com tudo, que é pra não se desmanchar. Vamos lá para outra peça. Que a gente começa sempre de cima para baixo, que é pra ficar o alinhavo bonito, certo? Dois, três. Dois, três, quatro, cinco e seis. Ó, e sempre vai ficar seis pontinhos. Vamos lá agora começar de novo. Isso aqui eu vou deixar aqui por enquanto. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Ó, o sexto ponto, vou subir aqui. Pegando tudo. Até aquela parte do biquinho. Organiza e prende tudo, tá? Vamos lá para a última peça. De cima para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, ficaram seis pontinhos em cada peça dessa, certo? Aí agora eu vou aqui puxar, ó, puxei aqui que eu vou estar passando por dentro desse nozinho, vou puxar até formar meio franzido, certo? Depois a gente vai organizando o laço, tá? Pronto, puxei bem, vou dar um nozinho aqui atrás, ó. Tem que segurar bem, porque senão pode ser que fique frouxo. O franzido aí não vai ficar muito legal. Ó, já veio por dentro da linha, deu um nó. Vou dar o último nó agora, só pra ficar mais seguro. Sim, já por dentro da linha, ó. Pronto. Agora vamos lá arrumar, certo? Aí, esse lacinho, ele pode ser de duas formas. Você pode, quando for finalizar ele assim, ó, só organizar aqui bem, ó, assim, ficando assim, ou assim, que foi a forma que eu fiz esse daqui, ó.
Eu vou querer ele do mesmo jeito que eu fiz esse daqui. Então, eu vou fazer, fechar ele assim, ó. Dessa forma, tá vendo, ó? Porque se eu fechar assim, essas partes menores, ela vai ficar tipo para fora. Eu quero ela para dentro, ó. Certo? Eu não vou finalizar. Eu vou só colocar aqui o meio aqui pra vocês verem como é que fica. E vou arrumar aqui pra vocês verem, ó. Ele vai ficando do jeito que você arrumar, olha. Você vai arrumando ele, puxando assim pra dentro, pra ele ficar bem fechadinho e arrumadinho. Daquele jeito que ficou esse daqui que eu fiz anterior. Eu vou colocar aqui, olha, e vai arrumando, tá? Eu não vou fazer o acabamento dele porque eu vou colocar ele num arquinho. Eu vou colocar ele no arquinho. Aí eu ainda vou encapar o arquinho, não encapei. Eu vim trazer o passo a passo para vocês verem. Que as meninas estavam me pedindo. Aí eu resolvi vir trazer logo. Pronto, eu vou só colocar isso aqui segurando para vocês verem, tá? Deixa eu só tentar aqui organizar. Vou organizar aqui já. Pronto, meninas, olha, coloquei só um alfinetezinho que eu vou estar colocando ele no arquinho. Olha, atrás ele fica assim, ele fica bem arrumado também atrás, olha. E aqui fica a frente, é como eu falei. Você pode usar ele mais abertinho, se você quiser, ó. Deixa ele mais abertinho. Aqui fica conforme você arruma esse laço. Olha, ele pode ficar assim, bem abertinho. Eu acho melhor ele fechadinho, eu acho mais bonito. E quando você vai arrumando aqui, olha, se você fizer os pontos bem certinho, da forma que você arrumar ele, ele fica muito bem feito o acabamento dele. Tá, meninas? Então, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Essa minha fita tá um pouco marcada aqui, porque ela tava. Tava guardada ali. Aí ficou a marquinha, gente. Mas sem problema, eu fiz o passo a passo mais pra vocês verem, ó. Certo? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá, meninas? Ficam todas com Deus. Olha esse outro, meninas. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, meninas. Tchau, meninas.